trata-se de um documento emanado pela própria chancelaria da Comunha dos Judeus de Lisboa, o que é bastante importante porque até agora foi o único encontrado. Existem cópias de outros documentos da própria chancelaria da Comuna, na chancelaria régia, mas este é o único que foi encontrado e, portanto, tem um valor bastante importante. José Ben Yaix acha que tem direito a determinada casa porque a sua avó era a proprietária da casa. Pelo contrário, a comuna tinha aforado a casa a uma outra pessoa. E, portanto, há um litígio e os dois decidem não cada um deles ficar com a casa, mas vender a casa e esta pública. Portanto, e dirigem-se à variação, que provavelmente estaria na sinagoga grande da Judaria Velha ou Grande de Lisboa, que ficava um pouco mais longe daqui. O terremoto destruiu tudo e depois o Marquês de Pombal, que mandou reconstruir também esta parte, inclusivamente a própria Igreja de São Julião não ocupava este espaço, ocupava um espaço mais próximo da Judaria Grande ou Velha de Lisboa. Inclusivamente, Dom Dinis mandou construir uma muralha desta parte da cidade, que estava mais aberta ao rio, e porque havia queixas que as pessoas que ficavam nesta parte eram assaltadas pelos piratas, etc. Portanto, é de facto uma parte mais próxima do rio. A pé, atualmente, é bastante próximo, mas não devemos esquecer que na Idade Média havia um declive acentuado, havia um pequeno ribeiro e havia uma ponte para atravessar. Não está expresso no documento. Diz que é na Casa da Variação, que normalmente seria, portanto, na própria sinagoga, porque a sinagoga tinha também essa função. A estrutura que ficou entre o Muro das Taracenas e a muralha construída por Dom Dinis foi, de facto, vocacionado para a judiaria e podemos ver, inclusivamente, quer pela casa em litígio, quer por outros documentos que revelam as estruturas das casas, que eram casas muito humildes e muito pequenas, às vezes simples balcões, e, portanto, era uma população muito humilde entre o conjunto da população judaica que residia nesta parte da chamada Judaria da Moeda ou Pequena.